fazer um tour de bicicleta. Esse é um proeza, galera. Vou começar aqui agora. Mesmo que chega alguém aqui e leva um ferro. De bike dentro da casa, galera. Olha o tamanho dessa casa. Vou fazer um tour de bike aqui, galera. Passei pela sala, passei pela cozinha. Agora estou aqui. Fala, galera. Beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Esse vídeo hoje, galera, é só para mostrar para você o tamanho dessa mansão aqui que a gente está trabalhando. Eu estou aqui trabalhando com um amigo aí, Milton, da Artes Final aí. Estou ajudando ele aqui nessa obra aqui, galera. Galera, esse vídeo aqui é só para comentar com você aí, para você me falar da sua cidade aí, do seu estado, E quanto é que você cobraria para pintar uma casa dessa? Vou virar a câmera e mostrar para você todos os detalhes requintes dessa casa. Se quer para perguntar aí para você, deixa nos comentários aí quanto é que você cobraria para pintar uma casa desse tamanho aqui aí no seu estado. Que depois eu deixo o meu estado aqui onde moro, mas não vou falar o nome da cidade. E quanto é que você cobraria para fazer um serviço desse? Vou estar mostrando para você qual o serviço que vai estar sendo feito nessa mansão aqui. Bora pro vídeo. Então, galera, de todo o serviço tem aqui, começando aqui pelas portão gigante aqui, ó. Deixar preparar tudinho, deixar pintadinho. Olha só que sujeira. O pedreiro deixa assim pra gente sofrer um pouquinho, senão não tem serviço, né, mano? Aí. Mas aí, galera, aqui vai só lixar, passar selador, preparar tudo, pintar, né, galera? Aqui também é a mesma coisa. Não sei se eu vou fazer algum cristal aqui, algum trabalho. Tetos todinho da casa drywall. Que foi dado uma demão de massa, parte daqui. Maciar todinho, o tamanho da casa, galera. Vai só observando. Os muros, tudo aí. Tudo pintar, galera. Massa. Maciado. Maciar aqui também. Maciar o drywall. Maciar esse drywall também. Massa aqui também. Não sei se futuramente vai o cimento queimado em algum lugar, mas por hora é só pintura. Quanto é que você cobraria aí no seu estado, sua cidade? Qual o valor que você cobraria ali? Tem mais uma ferragem. Qual o tamanho do paredão? Preparar tudo, lixar, preparar da pré-pintura. Olha só, galera. Casa muito linda, maravilhosa. Nem vou entrar aqui agora. Vamos por aqui. Isso aqui é uma sala, galera. Ó, a sala estilo americana. A bancada aqui, a pia, tudo aqui na sala, o tamanho da sala. E aqui tem esse corredor, tudo maciado já, a parte dos tetos. Aqui é a lavanderia, mais as duas portas, teto também, tudo drywall, maciar. Olha o tamanho da casa, galera. Massa, massa, né? Paredão. Quanto você cobraria aí na sua cidade, galera? Olha o tamanho da mansão, galera. Vai ficar uma casa muito bonita, muito linda, né? Aqui também. Também tem mais coisas pra cá. Ferragem. Teto. Parede. Teto do banheiro. Volta aqui. Teto corredor. Aqui também, tudo drywall, massa, massa. Redor preparo também. Ferrar já estão na cor já. São, não sei se vai mudar de cor também, com certeza. É isso, galera. Quanto é que você cobraria aí na sua cidade, no seu estado aí, pra deixar uma casa dessa aqui toda pronta? Vou voltar aqui pra cá, galera. Ó, isso aqui é a sala. Vai vendo. Corredor, o tamanho do quarto, o tamanho do quarto, esse quarto aqui é o tamanho da minha casa. Então é isso, galera, ó. Mais um teto, ferragem com certeza vai mudar de cor, né? Quanto você cobraria, galera, aí na sua cidade? Você quer um tour dentro dessa casa aqui, só pra brincar um pouco com vocês e perguntar quanto é que você cobraria. Vai deixar nos comentários aí pra gente ter uma ideia aí, se a gente tá defasado, se a gente tá cobrando o valor correto. Olha isso aqui, mais um quarto. Apenas dois, três quartos a casa, né? Quarto. Olha aqui também.
gigante, galera. Pra gente ter uma ideia aí de cada lugar aí, galera. Vamos interagir aí nos comentários. Pra gente ter uma ideia aí, pra ver se a gente tá na nossa cidade, no nosso estado, se nós estamos defasados com preço, nós estamos cobrando dentro do limite. É isso, galera. O vídeo é esse aí. Vai ficando com o vídeo aí. Com os próximos passos aí da pintura dessa casa aí. Não deixe de se inscrever no canal, deixar um joinha, deixar um like aí, deixa um comentário aí. Tá, vamos interagir só pra gente ter uma ideia aí, qual valor que você cobraria aí, deixa aqui embaixo no comentário que valor você cobraria pra uma casa desse tamanho. Depois eu faço mais uma imagem aí total dessa mansão. Olha só, cara, o tamanho disso. É muito grande, é muita casa. Aqui dá pra morar várias famílias. Mas é isso, galera. O vídeo foi esse aí. Fique com esse vídeo. Se inscreva, deixa um comentário aí. Que valor você cobraria aí na sua cidade, no seu estado, aí uma casa desse tamanho, dessa dimensão, galera. E é isso. Valeu. É nóis. E fui.